Olá, educadores! Bem-vindos à Unidade 4, Analisando Informações. Esse é o tema 22, Analisando as Fontes de Informação 1. Matheus, eu estou observando que está ficando cada vez mais repetitivo os trabalhos, né? Uhum, claro, eles estão tendo que aprofundar cada vez mais as temáticas já vistas. Nesse tema, o tema 22, eles vão ter que fazer o quê? Vão ter que gerar uma frase de busca, né? Escolher uma base de dados e buscar essa informação dentro dessa base de dados através de uma frase de busca. Agora eu recomendo que não se use mais somente o Google Acadêmico, mas também o Cielo, Catálogo de Teses e Dissertações da CAPES e o Portal de Periódicos CAPES, entre outros que nós temos aí, tá? E aqui eu boto 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? Eu ponho 6 linhas, geralmente em cada tabela, e ofereço 4 tabelas para os alunos. Então, deixe que cada aluno desenvolva essa atividade individual, não desenvolva coletiva, não, individual, porque aí 4 vezes 6, 24, são 24 informações, são 24 trabalhos que eles vão coletar. Para que servem esses trabalhos? Eles vão pegar o trabalho, vão observar o trabalho, peça para eles lerem um resumo do trabalho, não precisa ser o trabalho inteiro, é, por enquanto, o resumo, e se eles acharem que é esse trabalho, segundo o operador booleano que eles buscaram, faz menção ou faz alguma referência ou faz sentido ao trabalho deles, à pesquisa deles, aí eles colocam, né, nessa tabelinha. Vamos supor, eu estou desenvolvendo letramento informacional e educação básica. E aí eu fiz o levantamento na base de dissertações e teses da CAPES, né, e encontrei Bernadette Campelo. Eu li o resumo e falei, não, esse trabalho realmente ele tem a ver com a minha pesquisa. Então, eu vou botar letramento informacional e educação básica. Qual a base que eu usei? Google Scholar, né? Qual a frase de busca? Letramento informacional and educação básica, né? Com aspas, com tudo bonitinho, como eu joguei na internet, como eu joguei no buscador, no caso. E aí eu boto letramento informacional, ano da publicação, autor Bernadette Campelo, se tiver mais algum autor eu ponho, se não, et al, para mais de 3 autores, e o tipo de fonte eu ponho se é um artigo, se é um livro, tá? Também é bom, ele já começa a trabalhar nisso. Matheus, mas ele já desenvolveu isso. Sim, quanto mais fontes de informação ele tiver para pesquisa, melhor. Trabalho de forma individual. Quando chegar na aula, você desenvolve o seguinte, junta as equipes e vem com os trabalhos que vocês querem que a gente imprima, se a escola puder imprimir bem. Se não, você pode auxiliá-los a baixar esses trabalhos e faz um grupinho de WhatsApp. Eu fiz um grupinho de WhatsApp com os meus alunos, né? E mandava os arquivos em PDF de acordo com o que eles mesmos pesquisavam. Às vezes eu lia os trabalhos, né, que eles pesquisavam e eu olhava e falava, ó, será que esse trabalho está conveniente? Será que não está? Será? Ah, mas eu peguei uma tese. Minha gente, será que vai dar tempo? Será que está muito grande? Né? Ah, não, aqui eu vou ver se eu pego um capítulo. Você já leu o capítulo? Já deu uma folheada? Né? Já viu se realmente, né, fez aquela leitura rápida? Somente uma leitura para tentar compreender se serve ou não? Então, façam esses questionamentos. Por mais que o aluno tenha empoderamento sobre isso, mas faça esse questionamento, o aluno também ser autocrítico. Isso desenvolve a autocriticidade do aluno, tá certo? Essa autocrítica é interessante porque tem alunos que na minha pesquisa desenvolveram de qualquer forma, saíram pegando tudo, informação adoidada, e botaram no trabalho. Quando foram ler, muitos trabalhos não serviram. Tiveram que voltar para esse tema, que foi o tema 22, para poder refazer, e foi um trabalhinho um pouco cansativo. Então, que os alunos tenham consciência disso e você, como educador, professor ou bibliotecário, né, desenvolva essa consciência nos alunos. A gente se encontra no tema número 23, tá? Qualquer coisa, prof.mrm@live.com. Até mais, tchau, tchau.